Nesse vídeo eu vou te mostrar como customizar o escapamento original da Yamaha Dragstar 650, deixando o ronco dela mais encorpado, sem desmontar nada na moto, sem estragar o escapamento esteticamente, e uma modificação reversível. Você pode retornar o escapamento com o ronco original, com um parafuso. Quer saber como? Vem comigo! Eu sou o Franklin e hoje eu vou compartilhar com vocês o processo de customização que eu fiz na minha Dragstar 650, onde eu consegui dar uma encorpada legal no ronco na moto, somente usando o escapamento original da Dragstar. Não precisei trocar o escapamento, não precisei desmontar nada na moto, eu só usei um rebite de rosca M12 igual esse aqui, né? Você encontra nas casas de ferramentas aí, casa de parafuso, tá? Eu vou te mostrar como é que é o processo de instalação dessa peça aqui. Vai ficar super discreto no escapamento da moto, não fica aparecendo, e com uma argoela de pressão, né, e mais um parafuso M12, você consegue, com um fiozinho você já consegue abafar o ronco da moto. Então você consegue retornar ela para o ronco original, no escapamento original. Isso vai ficar super discreto, vai ficar embaixo do escapamento. Eu vou mostrar onde é que você coloca isso aí, ok? Então vem comigo, vamos lá. Aproveita, já deixa seu like aí, ativa o sininho, se inscreve no canal aí pra gente dar uma força aí, pra poder continuar fazendo conteúdo aí para ajudar a galera aí. Obrigado! Então vamos lá. Quando eu comprei a moto, a minha ideia era customizar ela para deixar do meu jeito. A primeira coisa que eu fiz foi trocar o guidão, né? Então eu fiquei com o ronco original do escapamento. Aquilo não me atendia, eu não gostava, não era meu projeto ficar com a moto silenciosa. Então eu já tinha em mente já de trocar o escapamento, eu já achava que já tinha uns raladinhos ali, então eu já ia trocar ele mesmo. Então o que eu fiz? Comecei a pesquisar na internet as formas, né, de como customizar o escapamento original, dar uma encorpada no ronco, dar uma melhorada nisso aí. E pesquisando, eu vi muita matéria falando sobre fazer furo no escapamento, né? Então vi esse tipo de furação que o pessoal faz, né, no miolo do escapamento, né, fazendo furos com brocas de 10 mm. Tem que fazer 8 furos no escapamento. Você consegue uma melhora, mas não é tão significativa. Tem um resultado, tá? Mas na minha opinião eu não gostei, porque você danifica o miolo da moto, fica uma coisa aparente. Essa parede é uma parede fina. Eu acredito que com o tempo esses furos, né, vão acelerar o processo de corrosão por conta da pressão do ar que passa por ali, né? E você não tem como retornar o escapamento para o ronco original, né? Essa parede é muito fina, se você for colocar parafuso ali, você vai conseguir no máximo aí 3 fios de rosca, e pode ficar perigoso aí você ejetar parafuso na pista aí, machucar alguém, e não dá certo. Então, qual foi a sugestão que eu recebi de um amigo mecânico? Me deu para fazer um furo embaixo do escapamento. Porque nesse caso, na Dragstar 650, os escapamentos eles se ligam nesse ponto. Tem um tubinho fininho que passa por trás desse acabamento cromado aí do escapamento, né, onde eles fazem a conexão dos gases. Então, se fazendo um furo por baixo do escapamento de baixo, você tem, né, uma vazão de ar do furo do cilindro de cima junto com o cilindro de baixo, e como está próximo do cilindro, você consegue ter um ronco maior. Então, para isso, você pode fazer um furo também no diâmetro maior, né? Eu preferi fazer um furo de 12 mm para usar um rebite de rosca M12, que foi o maior que eu encontrei. Nesse caso, é um rebite que tem rosca interna, então você pode fixar ele no furo, né, e colocar um parafuso para você retornar
a moto para o ronco original. E esse rebite ele é colocado de baixo para cima, né, no furo. Ele é fixado aí nessa posição, né, no furo embaixo do escapamento. Eu dei a sugestão da forma como eu fiz. Usei uma ponta de desbaste, fiz um furo um pouco menor do que o diâmetro do rebite e com a ponta de desbaste eu fui ajustando para o rebite encaixar mais justo, para evitar escapar gases, né, em torno da borda do rebite. E com um parafuso de 12 mm, já no primeiro fiozinho você já consegue abafar o ronco da moto, né? E eu utilizei uma argoela de pressão para evitar, né, da vibração da moto, o parafuso não afrouxar e não cair. Então ele ficou fixo dessa forma, né? Eu vou mostrar a maneira de como essa peça foi colocada aí, né? Como esse rebite é colocado, porque você não precisa tirar o escapamento fora, não precisa desmontar nada na moto, você só vai fazer o furo e vai fixar o rebite. Existem ferramentas próprias para fazer a fixação desse rebite, porque ele é introduzido, né, e é encolhido na parte interna, como a gente não tem acesso, né? Existe a forma de ser feita com ferramenta específica, mas é a forma manual que eu vou mostrar aqui, que foi a forma que eu fiz, tá bom? Usei duas argoelas, um parafuso, uma porca para fixar ele na parte interna do escapamento, né? Então, dessa forma você consegue ajustar, né, o rebite. Você coloca faz a regulagem da porca, né? Usa até um parafuso um pouco mais longo do que você vai usar definitivo, para você conseguir fazer o ajuste da argoela, das duas argoelas que vão precisar de deslizar, né? E dar um pulso final na rosca do rebite e introduzir no furo. Você segura a cabeça do parafuso depois que ele já está no final do pulso do rebite e gira somente a porca. Com isso, o parafuso vai puxar o rebite de dentro para fora e vai fazer ele encolher. Eu vou mostrar aqui também como que esse processo funciona dentro do tubo do escapamento, como vai acontecer. O rebite ele é introduzido, o parafuso ele vai ser tracionado com a porta para fora e isso o rebite encolhe e ele abafa, inclusive até ajuda, né, a evitar que os gases saiam em torno do rebite. Então assim, desenroscou, já pode usar. É assim que ele fica instalado, né? E você já pode usar o parafuso na moto, e é praticamente isso. Assim que ele vai ficar instalado, né? E aí nós vamos ver o resultado aí de como ficou aí no ronco da moto. Vamos lá? Então foi assim que eu fiz a customização do escapamento original da minha Dragstar 650. Se esse vídeo te ajudou, aproveita, já deixa um like, dá uma força pro canal, se inscreve, ativa o sininho, salve esse vídeo para você assistir ele no futuro, quando você for fazer o seu projeto. E aproveita e assiste nossos vídeos recomendados que vão aparecer aqui no final. Obrigado por assistir, até a próxima!